Chegou a hora do seu primeiro voo solo. Vou acompanhar tudo do chão e manter contato por rádio se precisar de mim. Mas algo me diz que a minha ajuda não vai ser necessária. O seu objetivo é completar sozinho o circuito de tráfego à esquerda de Sidona. É só lembrar do que fizemos nas sessões anteriores e tudo vai dar certo. Boa sorte. Vejo você no outro lado. Thank you.
ótimo trabalho. Sempre dá pra melhorar. É a vida, né? Mas você conseguiu. Fez tudo sozinho. Você tá no caminho certo pra se tornar um grande piloto. Zulu Traffic Bishcraft Alpha Sierra X-Ray Wolf Sierra Kilo Take Off White One Departure Theodesols.